não está na hora. Vai se dar mal, hein? Os dois. Um homem foi resgatado após ficar 9 horas à deriva. Olha só que momento de tensão com o seu barco na Praia da Armação, em Florianópolis. Aconteceu esse fato neste domingo. Segundo o Corpo de Bombeiros Militar, o barco de alumínio tinha aproximadamente 3 metros. Ainda conforme os bombeiros, a localização da vítima, um homem de 52 anos, foi difícil devido ao vento, chuva e também à força das ondas. E só ocorreu após 20 minutos, quando foi possível avistar uma luz de baixa intensidade, essa que você está vendo aí, piscando no mar. Ele foi encontrado com o colete salva-vidas e se manteve aquecido, pois estava com bastante roupa. Após ser socorrido pelos bombeiros, a vítima foi deixada em um lugar seguro junto com a sua embarcação.